A névoa densa pairava sobre as florestas sombrias de Eldória, onde as árvores antigas sussurravam segredos ancestrais ao vento gelado. O reino dos lobos, dividido entre clãs rivais, e o Império Central governado pelo Rei Alfa, era um lugar de sombras eternas e luas que nunca se punham por completo. As montanhas nevadas circundavam as terras como sentinelas implacáveis, e o ar carregava o cheiro de pinheiros úmidos e terra úmida, misturado ao eco distante de uivos que ecoavam como lamentos de almas perdidas. Ali, no coração da Floresta das Sombras, vivia Elara, uma loba solitária cuja pelagem cinzenta se fundia à bruma como se ela própria fosse parte da escuridão. Elara não se lembrava da última vez que sentira o calor de um toque genuíno. Seus dias eram uma sucessão de noites frias, onde o frio penetrava seus ossos como uma maldição. Aos 25 invernos, ela fora exilada de seu clã natal nas planícies de Vargor, acusada de uma fraqueza que ninguém compreendia. Sua loba interior, outrora feroz, agora se encolhia em silêncio, recusando-se a emergir sob a lua cheia. Fraude, murmuravam os anciãos, enquanto a marcavam com o ferro frio da rejeição. Seus pais, lobos de linhagem pura, haviam se curvado à lei do clã, vendendo sua filha ao esquecimento para preservar a honra da matilha. Desde então, Elara vagava pelas bordas do reino, caçando sozinha nas vales amaldiçoados, onde o solo congelado rangia sob suas patas e o vento cortava como garras invisíveis. Naquela noite, a lua crescente filtrava-se através das copas retorcidas, tingindo o mundo de um prata opaca. Elara se agachava junto a um riacho congelado, as águas paradas refletindo seu rosto pálido e marcado por cicatrizes sutis, lembranças de batalhas que lutara sozinha contra predadores das sombras. Seus olhos, de um verde musgoso, estavam vidrados no vazio. O frio não era apenas do inverno impiedoso de Eldória. Era algo mais profundo, uma frieza que se instalara em seu peito após a traição. Eu não sinto calor há muito tempo, murmurou para si mesma, a voz rouca ecoando no silêncio da floresta. Suas mãos calejadas e trêmulas apertavam o manto esfarrapado de peles que mal a protegia. O fogo que acendera mais cedo havia se extinguido, deixando apenas cinzas frias, como sua alma. De repente, um tremor percorreu o ar. Não era o vento, mas algo primal, um pulsar que fez o coração de Elara acelerar. Ela ergueu o focinho, inalando o aroma que invadia o ar. Almíscar selvagem, misturado à terra molhada, e um traço de poder absoluto. Lobos, não comuns, alfas. Seu instinto a alertou para se esconder, mas era tarde. Das profundezas da floresta emergiu uma figura imponente, envolta em uma capa negra bordada com runas prateadas que brilhavam à luz lunar. O rei Alfa Thorn, soberano de Eldória, cavalgava à frente de sua guarda real, sua presença dominando o espaço como uma tempestade iminente. Thorn era uma lenda viva, um lobo de linhagem antiga, cuja pelagem negra como a meia-noite se fundia à noite. Seus olhos dourados, penetrantes como lâminas, varriam o território com uma intensidade que fazia até os mais bravos se curvarem. Aos 30 anos, ele governava com punho de ferro e coração de gelo, unificando clãs rebeldes através de alianças forjadas no sangue e no fogo. Mas por trás da fachada implacável, Thorn carregava sua própria maldição, uma solidão que o corroía, uma busca por uma companheira que o destino teimava em negar. Sua loba interior, feroz e faminta, ansiava por algo que ele não podia nomear. Até aquela noite. O rei desmontou com graça felina, seus músculos definidos tensionando-se sob a túnica de couro escuro. Seus guardas, lobos leais de olhos vigilantes, formaram um semicírculo, mas Thorn ergueu a mão silenciando qualquer movimento. Seu olfato o guiara até ali, atraído por um cheiro sutil, como orvalho fresco em meio ao gelo. Elara. Ele a viu antes que ela pudesse fugir, agachada à beira do riacho, vulnerável e desafiadora ao mesmo tempo. Seus olhos se encontraram, e o mundo pareceu pausar. Para Thorn, foi como se a lua cheia tivesse se erguido de repente, iluminando uma verdade enterrada. — Quem é você? — rosnou ele, a voz grave reverberando como um trovão baixo. Avançou devagar, cada passo ecoando autoridade. —
Elara se ergueu, o coração martelando em seu peito. Ela não baixou o olhar. Não podia, não diante dele. O ar entre eles crepitava com tensão. Um fio invisível de atração proibida se entrelaçando. Uma exilada, respondeu ela, a voz firme apesar do tremor. Nada que interesse ao rei. Mas interessava, profundamente. A loba de Thorne despertou dentro dele, um rosnado profundo e faminto subindo por sua garganta. Ele sentiu o puxão do laço, o mate bond, aquela conexão ancestral que os lobos de Eldória temiam e reverenciavam. Ela era dela, a companheira que o destino reservara, mas marcada pela rejeição, fria como o inverno que os cercava. Thorne se aproximou, inalando seu aroma, jasmim selvagem misturado à neve fresca. Seus dedos roçaram o ar perto de seu braço, não tocando ainda, mas o calor de sua presença já a envolvia como uma chama distante. Você sente o frio, disse ele, os olhos dourados fixos nos dela, lendo as camadas de dor que ela escondia. Mas eu sinto o fogo que há em você, e minha loba, ela quer devorá-lo. O rosnado escapou baixo e possessivo, fazendo as folhas tremerem. Elara recuou um passo, o peito arfando. Pela primeira vez em anos, um calor sutil se acendeu em seu interior, uma faísca contra a frieza que a consumia. Mas com ele veio o medo. O rei não era conhecido por misericórdia. Ele era o alfa que conquistava territórios e corações com igual ferocidade, e agora seus olhos prometiam uma caçada que ela não sabia se queria escapar. A floresta ao redor pareceu prender a respiração, enquanto o destino tecia sua teia. Elara sabia que fugir não era mais uma opção. O laço os unia, uma corrente invisível de desejo e perigo. Thorne estendeu a mão, o gesto um convite e uma ordem. Venha comigo, Elara, ou o frio te levará antes que eu o faça. Seus lábios se curvaram em um sorriso predatório, e o rosnado faminto ecoou novamente, prometendo calor, paixão e uma transformação que mudaria o reino para sempre. Elara hesitou, o ar gelado da floresta mordendo sua pele exposta, enquanto os olhos dourados de Thorne a prendiam como correntes invisíveis. O rosnado dele ainda ecoava em seu peito, um som primal que vibrava através dela, despertando algo adormecido há anos. Seu corpo traidor reagia ao calor que emanava dele, um contraste cruel com o frio que a consumia desde o exílio. Ela apertou os punhos, as unhas cravando nas palmas, lutando contra o instinto que gritava para se aproximar, para se render àquela presença avassaladora. Mas a rejeição de seu clã ainda queimava como uma ferida aberta. Confiança era um luxo que ela não podia mais se permitir. Eu não vou a lugar nenhum com você, rebateu ela, a voz baixa mas firme, carregada de uma teimosia forjada na solidão. Seus olhos verdes encontraram os dele, desafiadores, mesmo que seu coração galopasse como um cervo em fuga. A névoa se adensava ao redor, envolvendo-os em um véu cinzento que tornava o mundo menor, mais íntimo. Os guardas de Thorne observavam em silêncio, suas posturas rígidas como estátuas de granito, mas o rei ignorou-os completamente. Sua atenção era só dela, um foco intenso que a fazia se sentir nua, exposta além da carne. Thorne inclinou a cabeça, um gesto predatório que revelava o brilho de presas afiadas sob a luz lunar. Você acha que pode negar isso? Murmurou ele, dando um passo à frente. O ar entre eles crepitou, carregado de eletricidade, como se a própria floresta sentisse o laço se fortalecendo. Ele ergueu a mão novamente, desta vez roçando os dedos calejados pelo braço dela, um toque leve, quase acidental, mas que enviou uma onda de calor através de sua pele. Elara estremeceu não de frio, mas de algo mais perigoso. Desejo. Seu cheiro. Ele me chama desde que entrei nesta floresta. Você é minha, Elara. O bonde não mente. Ela recuou, o riacho congelado rangendo sob seus pés instáveis. Sua? Eu não pertenço a ninguém. Meu clã me descartou como lixo e você é o rei que esmaga os fracos sob suas patas. As palavras saíram afiadas, mas por dentro ela sentia o puxão, uma corda invisível atada ao seu âmago, a loba que se encolhia em silêncio. Há anos ela não se transformava, a maldição da fraqueza a mantendo presa à forma humana, vulnerável, e agora esse alfa imponente ameaçava romper tudo. O vento uivou através das árvores,
carregando flocos de neve que se derretiam ao tocar a aura quente dele, como se até o inverno se curvasse à sua vontade. Thorne não se moveu, mas seus olhos escureceram, o dourado se transformando em âmbar flamejante. Fraca, você sobreviveu aqui, nas bordas das sombras, onde até os mais fortes perecem. Isso não é fraqueza, é fogo contido. Ele se aproximou mais, o peito largo quase tocando o dela, e inalou profundamente, o nariz roçando a curva de seu pescoço. O gesto era íntimo, possessivo, e Elara sentiu o calor de sua respiração contra a pele, um contraste que a deixou tonta. Eu sinto sua loba, Elara. Ela está acordando. Deixe-me ajudá-la a rugir. O coração dela martelou, uma mistura de medo e anseio. Ela queria empurrá-lo, fugir de volta para o esquecimento gelado, mas o bonde a ancorava, uma âncora de ferro disfarçada de seda. E se eu recusar? Você me arrastará como uma prisioneira? Sua voz tremeu ligeiramente, traída pela vulnerabilidade que ela tanto odiava. Os guardas trocaram olhares discretos, mas Thorne ergueu a mão, dispensando-os com um gesto. Vão para o acampamento, deixem-nos. Eles obedeceram sem questionar, desaparecendo nas sombras como fantasmas, deixando-os sozinhos sob o manto da floresta. Agora, o silêncio era ensurdecedor, quebrado apenas pelo crepitar distante de galhos secos. Thorne estendeu a mão de novo, desta vez pegando a dela com gentileza surpreendente, para um rei conhecido por sua ferocidade. Seus dedos eram quentes, ásperos da vida de batalhas, e envolveram os dela como uma promessa. Não prisioneira, companheira. Venha ao meu forte, Elara. Lá você pode escolher, mas aqui o frio te matará antes do amanhecer. Seus lábios se curvaram em um sorriso sombrio, e um rosnado baixo subiu de seu peito, vibrando através do toque. Era faminto, sim, mas também protetor, como se sua loba já a reivindicasse. Elara olhou para a mão dele, sentindo o calor se espalhar por seu braço, derretendo camadas de gelo que ela nem sabia que carregava. Pela primeira vez em anos, a loba interior se mexeu, um rosnado fraco ecoando em sua mente. Ela engoliu em seco, o orgulho guerreando com o desejo. Tudo bem, sussurrou finalmente apertando a mão dele. Mas se isso for uma armadilha, eu lutarei com unhas e dentes. Thorne riu, um som grave e rouco que enviou arrepios por sua espinha. Eu conto com isso, minha loba. Eles montaram juntos no garanhão negro de Thorne, o corpo dele pressionado contra o dela enquanto galopavam através da floresta. O vento chicoteava seus cabelos, mas o calor de suas costas a protegia, um escudo vivo contra o frio. As árvores se afastavam, revelando trilhas escondidas que levavam às montanhas, onde o forte do rei se erguia como uma fortaleza de pedra e gelo, iluminado por tochas que dançavam como estrelas caídas. Ao chegarem, servos lobos se curvaram, olhos curiosos fixos na figura esguia ao lado do rei. Thorne desmontou primeiro, ajudando-a com mãos firmes na cintura, e por um momento seus olhares se prenderam novamente, o ar carregado de promessas não ditas. Dentro das muralhas, o forte era um labirinto de salas aquecidas por lareiras rugentes, tapetes de peles espalhados pelo chão de pedra. Thorne a levou a uma câmara privativa, as paredes adornadas com tapeçarias de batalhas antigas e runas que pulsavam com magia lupina. Descanse aqui, disse ele parando à porta. Amanhã falaremos do bonde e de por que sua loba se esconde. Seus olhos percorreram seu corpo, um olhar que era ao mesmo tempo fome e reverência, fazendo o calor em seu ventre se intensificar. Elara assentiu, o cansaço finalmente a alcançando enquanto ele saía. Sozinha, ela se sentou na cama macia, tocando o braço onde ele a havia roçado. O frio ainda pairava em sua alma, mas agora havia uma faísca, um fogo que Thorne acendera, perigoso e irresistível. Fora da janela, a lua observava, testemunha silenciosa do laço que os unia, enquanto sombras de traições passadas e futuros incertos se entrelaçavam na noite de Eldória. Ela não sabia se isso era salvação ou danação, mas pela primeira vez o calor parecia ao alcance e ela ansiava por mais. A luz cinzenta da aurora filtrava-se pelas janelas estreitas da câmara, tingindo as paredes de pedra com um brilho pálido que mal dissipava as sombras. Elara acordou sob as peles macias da cama, o corpo rígido como se ainda estivesse na floresta gelada.
O ar no forte era mais quente, carregado do aroma de lenha queimada e ervas secas, mas o frio em seu peito persistia, uma âncora que a puxava de volta à solidão. Ela se sentou devagar, os cabelos castanhos emaranhados caindo sobre os ombros, e tocou o braço onde Thorne a havia segurado na noite anterior. A pele ainda formigava, um eco do calor dele que se infiltrava em seus sonhos. Visões de presas e toques proibidos, de uma loba rugindo livre sob a lua. Ela se levantou, os pés descalços tocando o tapete de peles que abafava o frio do chão. A câmara era opulenta para os padrões de Eudória. Uma lareira crepitava baixinho, espalhando ondas de calor que lambiam sua pele nua sob a camisola fina que uma serva deve ter deixado durante a noite. Mas o luxo a incomodava. Era uma prisão disfarçada, um lembrete de que ela não pertencia ali. Seus olhos varreram o quarto, pousando em uma bacia de água fumegante e roupas limpas dobradas sobre uma cadeira de madeira entalhada. Vestiu-se rapidamente, uma túnica de lã cinzenta e calças de couro macio, que se moldavam ao seu corpo esguio como uma segunda pele. O tecido era suave, mas ela se sentia exposta, como se cada fibra carregasse o cheiro dele. Um toque na porta a fez congelar. "Entre", disse ela, a voz rouca de sono e desconfiança. Uma loba jovem de pelagem castanha e olhos castanhos cautelosos entrou carregando uma bandeja com pão fresco, queijo e uma caneca de chá de raízes. "Meu nome é Lyra, senhora. O rei ordenou que eu o servisse." A serva baixou os olhos, curvando-se ligeiramente, mas Elara notou o tremor em suas mãos. "Não sou senhora de ninguém", rebateu ela, aceitando a bandeja com relutância. "Diga-me o que sussurram sobre mim nos corredores. Uma exilada no forte do rei deve ser uma novidade suculenta." Lyra hesitou, os lábios pressionados em uma linha fina. "Os guardas falam do Bond. Dizem que você é a escolhida, mas há quem duvide. O clã de Vargor enviou mensageiros esta manhã. Eles reclamam que você é amaldiçoada, que sua fraqueza trará ruína ao rei." Seus olhos se ergueram brevemente, cheios de pena misturada à curiosidade. Elara sentiu um aperto no peito, o velho veneno da rejeição ressurgindo. "Amaldiçoada, sim, é o que dizem. Deixe-os falar. Eu não pedi isso." Ela dispensou Lyra com um aceno, mas as palavras da serva ecoaram em sua mente enquanto comia. O Bond. Aquela corrente invisível que a ligava a Thorne, um alfa que poderia destruí-la com um olhar. O dia se arrastava como uma névoa densa, e Elara não podia ficar confinada. Ela saiu da câmara, os corredores do forte ecoando seus passos, paredes de pedra cinzenta adornadas com troféus de batalhas antigas, presas de bestas sombrias, escudos rachados e tapeçarias que retratavam uivos sob luas sangrentas. O ar cheirava a ferro e suor, misturado ao distante clangor de espadas no pátio de treinamento. Ela seguiu o som, atraída por um instinto que não conseguia ignorar, e emergiu em um amplo quadrado, cercado por muralhas altas. Neve fina caía do céu nublado, derretendo ao tocar o chão batido, onde lobos treinavam em formas semi-humanas, músculos tensionados e presas à mostra. Thorne estava no centro, sem camisa apesar do frio, o torso marcado por cicatrizes que contavam histórias de guerras passadas. Seu corpo era uma escultura de força bruta, ombros largos, abdômen definido que se contraía a cada movimento fluido. Ele esparringava com um guarda robusto, os golpes precisos como garras de lobo, o suor brilhando em sua pele bronzeada. Quando a viu, parou, os olhos dourados travando-nos dela com uma intensidade que fez o ar vibrar. O guarda recuou, ofegante, e os outros lobos se calaram, olhares curiosos e hostis, se voltando para a intrusa. "Você não deveria estar aqui", disse Thorne, aproximando-se com passos deliberados. Sua voz era um rosnado baixo, mas não ameaçador, carregado de algo mais profundo, uma fome que ele mal continha. O cheiro dele a envolveu novamente, almíscar e terra aquecida, fazendo sua loba interior se agitar, um formigamento que subia por sua espinha. Elara ergueu o queixo, recusando-se a recuar. "E onde eu deveria estar? Presa como uma cadela no cio? Este forte é seu, mas eu não sou sua propriedade ainda." Suas palavras saíram afiadas, mas o coração dela traía, batendo forte contra as costelas.
Thorn parou a um braço de distância, o peito arfando levemente. Flocos de neve se derretiam em sua pele, traçando caminhos como lágrimas quentes. Você sente isso, não é? O puxão. Ele estendeu a mão, roçando os dedos pelo seu braço exposto, um toque que enviou faíscas através dela. Elara estremeceu, o calor dele combatendo o frio que ainda a prendia. Minha loba acordou esta noite, sonhando com você, com o gosto da sua pele. Seus olhos escureceram, o dourado virando âmbar, e um rosnado subiu de sua garganta, possessivo e sedutor. Ela sentiu o bonde se apertar, uma onda de desejo que a deixou sem fôlego, o ventre se contraindo em resposta. Sonhos não mudam fatos, sussurrou ela, mas sua voz falhou, os lábios entreabertos. Os lobos ao redor observavam, um círculo de tensão, e Elara percebeu os murmúrios. A exilada. Ela não pode ser a rainha. Um dos guardas, um lobo de cicatrizes frescas no rosto, deu um passo à frente. Meu rei, os anciãos de Vargor chegam ao anoitecer. Eles exigem prova de que ela não é uma ameaça. Thorn se virou para ele, o rosnado se transformando em um rugido que fez o ar tremer. Ela é minha companheira, isso basta. Preparem o salão para a audiência. O guarda recuou, mas Elara viu o veneno em seus olhos. Traição pairava no ar, tão tangível quanto a neve que caía mais densa agora, cobrindo o pátio como um sudário. Thorn se voltou para ela, a mão ainda em seu braço, apertando com gentileza urgente. Venha, treine comigo. Desperte sua loba antes que eles cheguem. Ele a levou para uma área isolada, longe dos olhares, e assumiu uma postura de combate, os músculos flexionando. Elara hesitou, mas o bonde a impulsionou. Ela imitou-o, os punhos cerrados, o corpo se movendo por instinto. Eles dançaram. Não uma luta, mas uma coreografia de toques e esquivas, cada roçar de pele acendendo faíscas. Thorn era implacável, mas paciente, guiando-a com sussurros roucos. Sinta o fogo, Elara. Deixe-o queimar o gelo. Um golpe dele a desequilibrou, e ele a pegou pela cintura, os corpos colidindo em um abraço forçado. Seus rostos estavam próximos, respirações misturadas, e o rosnado dele vibrou contra seu pescoço. Você é forte, mais do que eles sabem. O desejo era palpável, um calor que se espalhava entre eles, mas Elara se afastou, ofegante, o peito arfando. E se eu não puder me transformar? Se o bonde for uma maldição para nós dois? Thorn a olhou, os olhos cheios de uma vulnerabilidade rara. Então lutaremos juntos, mas eu sinto sua força acordando, e minha loba, ela não vai esperar para sempre. Ele se inclinou, os lábios roçando sua orelha em um beijo fantasma que a fez tremer. O vento uivou ao redor do forte, carregando ecos de uivos distantes, enquanto sombras de dúvida e paixão se entrelaçavam. Elara sabia que a audiência traria tempestades, rivais, segredos do clã dela, talvez até uma traição que testaria o bonde até o limite. Mas naquele momento, pressionada contra ele, o frio recuava, substituído por um fogo que prometia queimar tudo, inclusive suas defesas. A neve caía mais forte, mas o calor entre eles era uma chama que nem o inverno de Eldória poderia apagar. A neve caía em véus espessos sobre o forte, transformando o pátio em um tapete branco e silencioso, que abafava os uivos distantes dos ventos de Eldória. Elara ainda sentia o eco do toque de Thorn em sua pele, um formigamento que se espalhava como fogo lento pelo seu corpo, combatendo o frio persistente que se enraizava em sua alma. Eles haviam se separado relutantemente após o treinamento, os olhares se demorando como promessas não cumpridas, mas a sombra da audiência pairava sobre eles como uma nuvem de tormenta. Os anciãos de Vargor chegariam ao anoitecer, trazendo com eles as leis antigas do clã, leis que Elara conhecia bem demais, forjadas para punir os fracos e preservar a pureza da linhagem. Ela retornou à câmara, o coração ainda acelerado, e encontrou Lyra arrumando a lareira com mãos ágeis. A serva ergueu os olhos, o rosto marcado por uma preocupação que não conseguia esconder. Os mensageiros confirmaram. Os anciãos vêm com uma escolta armada. Dizem que o bonde é uma ilusão, uma fraqueza, que o rei não pode se permitir. Lyra baixou a voz, como se as paredes de pedra pudessem ouvir. Há rumores de que seu antigo alfa, Draven, lidera o grupo. Ele nunca aceitou sua exilação em silêncio.
O nome de Draven atingiu Elara como uma garra fria. Draven, o alfa de Vargor, um lobo de pelagem ruiva e temperamento volátil, que outrora a olhara com olhos famintos antes de ordenar sua marcação como fraude. Ele a desejava, sim, mas não como companheira, como troféu para fortalecer sua matilha. A traição dele ainda doía, uma ferida que o bond com Thorne agora reabria, misturando ciúme e raiva em um turbilhão. Deixe-os vir, murmurou ela, sentando-se à beira da cama. Eu não fugirei desta vez. Mas por dentro, o medo se agitava. Sua loba interior, ainda adormecida, sussurrava dúvidas, um rosnado fraco que ecoava como um aviso. O anoitecer chegou como uma lâmina afiada, o céu se tingindo de um roxo profundo, salpicado de flocos de neve que dançavam como espíritos inquietos. O salão principal do forte era um vasto espaço de colunas esculpidas em pedra negra, iluminado por tochas que projetavam sombras tremeluzentes nas tapeçarias de batalhas lupinas. O ar cheirava a cera derretida e carne assada, mas a tensão o tornava pesado, opressivo. Thorne ocupava o trono de carvalho entalhado, sua figura imponente envolta em uma capa de peles negras, os olhos dourados vigilantes como os de um predador à espreita. Seus guardas ladeavam o salão, presas à mostra em posturas de alerta, enquanto os servos se moviam como sombras, servindo hidromel em taças de chifre. Elara foi escoltada para o salão por Lyra, o vestido de veludo cinzento que lhe deram se moldando ao seu corpo como uma armadura frágil. Ela se posicionou ao lado de Thorne, sentindo o calor dele irradiar como uma fornalha, um contraste com o frio que os olhares hostis lançavam em sua direção. Quando as portas se abriram com um rangido, uma rajada de vento gelado invadiu o salão, carregando o cheiro de neve e fúria. Os anciãos de Vargor entraram, 3 figuras encurvadas sob mantos cinzentos, flanqueados por uma dúzia de lobos guerreiros. À frente, Draven, alto, de ombros largos e cicatrizes que cruzavam seu rosto como mapas de conquistas brutais. Seus olhos, de um castanho avermelhado, fixaram-se em Elara com uma intensidade que era ao mesmo tempo desejo e desprezo. Rei Thorne, saudou Draven, curvando-se minimamente, a voz rouca como cascalho sob patas. Viemos em nome de Vargor para discutir esta alegação de Bond. Uma exilada de nossa matilha, marcada como fraca, não pode ascender ao lado do soberano de Eldória. Seria uma afronta às leis ancestrais. Seus lábios se curvaram em um sorriso falso, mas Elara viu o brilho predatório em seus olhos, o mesmo que a condenara anos atrás. Os anciãos murmuraram em concordância, suas vozes um coro de sussurros venenosos. Thorne se ergueu devagar, sua presença dominando o salão como uma tempestade se formando. O rosnado baixo subiu de seu peito, vibrando pelo ar e fazendo as tochas tremularem. O bonde não é alegação, Draven. É o destino que os deuses lupinos tecem. Elara é minha companheira, e sua fraqueza é uma mentira que Vargor usou para descartar o que não compreendia. Seus olhos dourados se voltaram para ela, um olhar que a ancorava, enviando uma onda de calor através do bonde. Elara sentiu sua loba se mexer, um formigamento que subia por sua espinha, respondendo ao chamado dele. Draven riu, um som áspero que ecoou pelas colunas. Destino? Ou ilusão de um rei solitário? Eu a conheço, Thorne. Ela não se transforma há anos. Uma loba quebrada, vendida por seus pais para preservar nossa honra. Se o bonde é real, prove-o. Deixe-a uivar sob a lua. Ou admita que isso é uma fraqueza que enfraquecerá todo Eldória. Ele deu um passo à frente, os músculos tensionando sob a túnica, e estendeu a mão como se pudesse reivindicá-la ali mesmo. O salão prendeu a respiração, os guardas de Thorne rosnando em resposta, presas à amostra. Elara sentiu o pânico subir, o frio apertando seu peito como garras. Sua loba se encolhia, recusando-se a emergir, mas o toque sutil de Thorne em sua mão, dedos quentes entrelaçando os dela sob a mesa, acendeu algo. Eu não sou quebrada, disse ela, erguendo a voz, os olhos verdes flamejando. Vargor me exilou por medo do que não controlava. Mas aqui, com ele... Ela apertou a mão de Thorne, sentindo o bonde pulsar como um coração vivo, enviando visões fugidias, peles entrelaçadas, uivos compartilhados, um calor que derretia o gelo eterno. Draven avançou,
o cheiro de raiva e desejo misturado invadindo o ar. Você sempre foi minha para moldar, Elara. Não desperdice isso em um rei que te usará e descartará. Mas Thorne se interpôs, o corpo uma barreira de músculos e fúria, o rosnado se transformando em um rugido que fez os anciãos recuarem. Toque nela e Vargor pagará com sangue. Seus olhos encontraram os de Elara, e por um instante o salão desapareceu. Era só eles, o bonde tecendo uma teia de desejo que a deixava tonta, o ventre se contraindo com uma fome que espelhava a dele. A tensão explodiu em um confronto. Um guarda de Draven rosnou, avançando, e o salão se encheu de presas e garras. Thorne protegeu Elara, seu corpo pressionado contra o dela em uma dança de defesa, o calor dele a envolvendo como um manto vivo. No caos, ela sentiu sua loba despertar de verdade, um rosnado gutural subindo por sua garganta, os olhos verdes brilhando com um verde lupino. "Basta!" gritou ela, a voz ecoando com poder recém-descoberto. Os combatentes pararam, surpresos, e Draven recuou, o rosto contorcido em fúria. Os anciãos abalados murmuraram concessões relutantes, mas o dano estava feito. Sementes de dúvida e traição haviam sido plantadas. Enquanto o grupo de Vargor era escoltado para aposentos sob vigilância, Thorne levou Elara para uma alcova lateral, as portas se fechando atrás deles com um baque surdo. O ar era quente, carregado de hidromel e tensão não resolvida. "Você uivou", sussurrou ele, as mãos emoldurando seu rosto, os polegares traçando sua mandíbula. Seus olhos eram âmbar flamejante, cheios de uma fome que a consumia. "Senti sua loba me chamar." Elara tremeu, o corpo respondendo ao dele, os seios arfando contra o peito largo. "Foi por você. O bonde me acordou." Ela se ergueu na ponta dos pés, os lábios roçando os dele em um beijo hesitante que se transformou em fogo. Línguas se entrelaçando, presas roçando peles sensíveis. Thorne a pressionou contra a parede de pedra, as mãos descendo por suas curvas, possessivas e gentis, despertando um calor que se espalhava como lava. "Eu te quero, Elara. Toda você. Deixe-me derreter esse gelo de uma vez." O rosnado dele vibrou contra sua boca, faminto e profundo, enquanto a neve lá fora uivava, testemunha de um desejo que ameaçava incendiar o reino inteiro. Mas no fundo, ela sabia. Draven não desistiria, e o bonde os testaria com traições ainda mais sombrias. A alcova era um refúgio efêmero, as paredes de pedra fria contrastando com o calor que pulsava entre eles como um coração selvagem. O beijo de Thorne devorava Elara, suas presas roçando levemente sua língua, um misto de fome e reverência que a deixava sem ar. Suas mãos grandes, calejadas por anos de batalhas, deslizavam por suas costas, traçando a curva de sua espinha com uma urgência contida, como se temesse que ela se dissolvesse na névoa da noite. Elara se agarrou a ele, os dedos cravados em seus ombros largos, sentindo os músculos se contraírem sob sua pele. O bonde os unia como correntes de fogo, cada toque enviando ondas de desejo que derretiam o gelo em seu peito, mas também despertando um medo primal. E se isso fosse só mais uma prisão, disfarçada de paixão? Thorne se afastou primeiro, os lábios inchados e os olhos âmbar ainda flamejantes, respirando contra sua boca como um predador relutante em soltar a presa. "Não aqui", murmurou ele, a voz rouca, carregada de um rosnado que vibrava em seu peito. "Não com eles à espreita." Seus dedos traçaram sua bochecha, um gesto terno que contrastava com a ferocidade de seu olhar. Elara assentiu, o corpo ainda trêmulo, o ventre contraído em uma ânsia que a envergonhava e excitava ao mesmo tempo. O salão lá fora ecoava com murmúrios abafados, os ecos do confronto se dissipando como fumaça, mas a ameaça de Draven pairava, um veneno que se infiltrava nas rachaduras do forte. Eles saíram da alcova de mãos dadas, o toque de Thorne, uma âncora em meio à multidão de olhares hostis. Os anciãos de Vargor haviam sido confinados a aposentos sob guarda pesada, mas Elara sentia os olhos de Draven perfurando as sombras, um ciúme antigo que se revirava como uma serpente no escuro. O rei a levou de volta à câmara dela, o corredor iluminado por tochas que projetavam danças alaranjadas em suas feições marcadas. "Descanse", disse ele à porta, inclinando-se para roçar os lábios em sua testa, um beijo que era ao mesmo tempo posse e proteção. "Amanhã
lidaremos com Vargor. Mas esta noite sinta sua loba. Ela acordou por mim e eu por ela. Seu rosnado baixo ecoou no ar, faminto e profundo, fazendo o formigamento em sua pele se intensificar. Sozinha novamente, Elara se jogou na cama, o vestido de veludo amassado contra as peles macias. O fogo na lareira crepitava, espalhando um calor que não chegava ao seu âmago, onde o bonde pulsava como um tambor de guerra. Fechou os olhos, e visões a assaltaram. A pelagem negra de Thorne se entrelaçando à sua cinzenta, uivos compartilhados sob a lua crescente, o gosto salgado de sua pele contra a dela. Sua loba interior se agitava agora, não mais encolhida, mas testando as correntes da maldição. Um rosnado fraco subia por sua garganta, fazendo suas unhas se alongarem em garras curtas. Ela se levantou, aproximando-se da janela estreita, onde a neve caía em flocos grossos, cobrindo as montanhas de Eldória como um manto de segredos. O sono veio em fragmentos, interrompido por sonhos febris, onde Draven a arrastava de volta para Vargor, suas garras marcando sua carne, enquanto Thorne uivava ao longe, impotente. Acordou sobressaltada no meio da noite, o quarto mergulhado em sombras dançantes. Um cheiro estranho invadiu suas narinas, almíscar rançoso, misturado à traição. Seu instinto lupino, recém-despertado, a alertou. Alguém estava no forte, movendo-se como uma sombra. Ela se levantou em silêncio, os pés descalços tocando o chão frio, e escorregou para o corredor. As tochas haviam sido apagadas em alguns pontos, deixando trechos escuros onde o ar cheirava a ferro e conspiração. Seguiu o som sutil de passos, o coração martelando como patas em fuga. No pátio interno, sob o céu nublado, avistou figuras encapuzadas, 3 lobos de Vargor infiltrados, sussurrando com um guarda de Thorne, que ela reconhecia como o de cicatrizes frescas do treinamento. Draven pagará bem por isso, murmurava o traidor, a voz baixa e venenosa. O rei confia demais na exilada. Quando ela cair, Vargor tomará o norte. Elara se escondeu atrás de uma coluna, o sangue gelando em suas veias. A traição era real, uma lâmina afiada apontada para o coração do Bond. Sua loba rosnou internamente, impulsionando-a a agir, mas o medo a paralisava. E se ela interferisse e falhasse? Um dos infiltrados ergueu a cabeça, o focinho farejando o ar. Cheiro de loba. Ela está aqui. Elara correu, os pés silenciosos na neve fina que se acumulava no pátio. Mas eles a viram. Um rosnado ecoou e a perseguição começou. Garras raspando pedra, uivos abafados rasgando a noite. Ela se lançou para as escadarias que levavam aos aposentos de Thorne, o vestido rasgando em farrapos, enquanto sua forma humana lutava contra o impulso de se transformar. O Bond a chamava, um puxão que a guiava como uma bússola, mas o frio do pátio mordia sua pele, reavivando velhas dúvidas. Thorne surgiu como uma tempestade, saindo de seus aposentos com presas à mostra, o corpo semi-transformado em uma visão de fúria lupina. Ele derrubou o primeiro traidor com um golpe preciso, o rosnado gutural reverberando pelas muralhas. "Elara!" gritou ele, os olhos dourados encontrando os dela em meio ao caos. Os outros atacaram, mas Thorne era implacável, garras cortando ar e carne, o sangue manchando a neve como rosas escuras. Elara se juntou a ele, sua loba emergindo parcialmente, unhas se alongando, olhos brilhando verde lupino, e cravou as garras no braço de um infiltrado, o primeiro gosto de batalha em anos, a enchendo de uma euforia selvagem. O traidor do forte tentou fugir, mas Thorne o imobilizou contra o chão, o joelho pressionando seu peito. "Por quê?" rosnou o rei, a voz um trovão primal. O guarda cuspiu sangue, os olhos cheios de ódio. Draven prometeu poder. A exilada é uma maldição. Ela enfraquecerá você. Thorne olhou para Elara, uma vulnerabilidade cruzando seu rosto marcado pela fúria, e ergueu o traidor pelo colarinho. "Ela é minha força, e você pagará por isso." Com um estalo, quebrou seu pescoço, o corpo caindo inerte na neve. O silêncio que se seguiu era pesado, quebrado apenas pela respiração ofegante deles. Thorne se aproximou, limpando o sangue das garras em sua capa, e puxou Elara para si, os braços envolvendo-a como uma fortaleza viva. "Você lutou!" sussurrou ele contra seu cabelo,
inalando seu aroma misturado a adrenalina e desejo. O calor dele a invadiu, derretendo o resíduo de medo, e ela se pressionou contra seu peito, sentindo o coração dele bater em sincronia com o seu. Pela primeira vez eu me senti inteira, confessou ela, a voz trêmula, os dedos traçando as cicatrizes frescas em seu torso. O Bond pulsava, uma chama que os consumia, e Thorne inclinou sua cabeça, capturando seus lábios em um beijo feroz, salgado de sangue e paixão. Eles se moveram para os aposentos dele, as portas se fechando contra o mundo exterior. Na penumbra da Câmara Real, iluminada apenas pela lareira, Thorne a deitou nas peles. Seus toques agora exploratórios, sensuais, mãos deslizando sob o vestido rasgado, traçando a suavidade de sua barriga, subindo para acariciar os seios com uma reverência que a fez arquear. Deixe-me te mostrar o fogo, murmurou ele, os lábios descendo por seu pescoço, presas roçando sem ferir, enquanto sua loba interior respondia com um rosnado faminto. Elara se entregou, as pernas se entrelaçando às dele, o corpo se movendo em um ritmo ancestral, o prazer construindo como uma onda que varria o frio para longe. No clímax, uivaram juntos, baixinho, o som ecoando no Bond como uma promessa selada. Mas enquanto jaziam entrelaçados, o suor esfriando em suas peles, um mensageiro bateu à porta, ofegante, olhos arregalados. Meu rei! Draven fugiu com os anciãos. Eles marcham para o norte, reunindo clãs rebeldes. A guerra vem. Thorne se ergueu, o rosto endurecendo, mas apertou Elara contra si uma última vez. Nós enfrentaremos juntos, disse ele, os olhos dourados cheios de determinação e desejo. Fora, a neve caía impiedosa, mas o fogo entre eles ardia mais forte, pronto para incendiar as sombras de Eldória. A traição de Draven era o prelúdio de uma batalha que testaria não só o trono, mas o laço que os unia, um amor forjado em sangue e calor, à beira do abismo. A aurora irrompeu sobre Eldória como uma ferida sangrenta, tingindo as montanhas nevadas de um vermelho feroz que se espalhava pelas florestas sombrias. O forte de Thorne pulsava com atividade febril. Guardas uivavam ordens, espadas tilintavam em bainhas de couro, e o ar carregava o cheiro acre de fumaça e determinação. Elara acordou nos braços do rei, o corpo ainda marcado pelo calor da noite anterior. Mordidas suaves em seu ombro, arranhões leves em suas costas que ardiam como lembretes de sua rendição. O Bond os unia agora como uma veia viva, pulsando com uma intensidade que a fazia tremer ao menor toque. Mas o mensageiro trouxera a realidade como uma garra. Draven marchava para o norte, reunindo clãs rebeldes nas planícies de Vargor, prometendo derrubar o rei e reclamar Elara como seu troféu. Thorne se ergueu da cama de peles, o torso nu reluzindo à luz fraca, cicatrizes antigas entrelaçando-se com as novas que ela havia deixado. Seus olhos dourados a fitaram, cheios de uma fome que não se saciava. Hoje, acabamos com isso, murmurou ele, inclinando-se para roçar os lábios em sua testa, o rosnado baixo vibrando em seu peito como um trovão distante. Você luta ao meu lado, Elara. Sua loba acordou. Sinta-a rugir. Ela assentiu, o coração martelando, mas o frio residual de sua maldição sussurrava dúvidas. Vestiu-se com armadura leve de couro negro, as runas lupinas gravadas na couraça pulsando contra sua pele, e seguiu-o para o pátio, onde a matilha real se reunia sob um céu carregado de nuvens baixas. O exército de Thorne era uma visão imponente, lobos em formas semi-humanas, pelagens variadas brilhando à luz fria, olhos flamejantes de lealdade. Lyra se aproximou, entregando a Elara uma adaga curva com cabo de osso de lobo. Pela rainha que virá, sussurrou a serva, os olhos castanhos cheios de fé recém-nascida. Elara apertou a arma, sentindo o peso do título não assumido, e montou ao lado de Thorne em seu garanhão negro. O rei ergueu a mão e o grupo partiu, galopando pelas trilhas nevadas que serpenteavam pelas montanhas, o vento uivando como um coro de almas vingativas. O bonde a ancorava a ele, um fio de calor que combatia o gelo do caminho, mas visões de Draven a assaltavam. Seu toque possessivo no passado, a traição que a marcara como fraca. As planícies de Vargor se abriram como uma ferida aberta, o solo congelado rangendo sob cascos e patas.
cercado por florestas esparsas, onde sombras se moviam como predadores. O exército rebelde esperava, uma massa de pelagens ruivas e cinzentas sob uma bandeira rasgada. Draven à frente em forma lupina plena. Um lobo colossal de olhos avermelhados, presas à mostra em um rosnado que ecoava como um desafio ancestral. Thorn, uivou ele, a voz mental reverberando nas mentes dos lobos. A exilada é minha por direito de clã. Entregue-a, ou Eldória sangrará. Seus guerreiros rosnaram em uníssono, o ar crepitando com fúria, enquanto flocos de neve se misturavam ao pó levantado pelo vento. Thorn desmontou, transformando-se em um borrão de pelagem negra, sua forma alfa dominando o campo como uma montanha viva. Ela escolheu, Draven. O Bond selou o que você nunca teve. Seus olhos dourados se voltaram para Elara, um chamado silencioso que a impulsionou a descer. O coração dela acelerou, o Bond pulsando como um tambor de guerra, e ela sentiu sua loba se agitar, não mais encolhida, mas faminta, rasgando as correntes da maldição. Eu luto por nós, sussurrou ela para Thorn, e ele roçou o focinho em seu pescoço, um toque que enviou faíscas de desejo através dela, mesmo no limiar da batalha. O confronto explodiu em um caos de garras e presas. Lobos colidiam em meio à neve, uivos rasgando o ar gelado, o sangue tingindo o branco de escarlate. Thorn era uma força da natureza, derrubando rebeldes com golpes precisos, seu rosnado gutural ecoando como um hino de domínio. Elara se lançou ao combate, sua forma humana se dissolvendo em uma transformação parcial, pelagem cinzenta brotando, garras se alongando, e cravou as unhas no flanco de um guerreiro de Vargor. O poder fluía agora, o Bond alimentando sua força, cada movimento sincronizado com o de Thorn. Mas Draven a isolou, circulando-a como um predador, seus olhos cheios de um desejo distorcido. Você sempre foi fraca, Elara. Volte para mim, e eu te perdoarei. Ela rosnou, o som primal surpreendendo até a si mesma, e atacou, as garras rasgando sua couraça. Draven revidou, uma pata pesada a jogando na neve, o impacto enviando dor lancinante por seu corpo. O frio a invadiu novamente, sussurrando fracasso, mas o Bond gritou mais alto. Thorn uivando seu nome, o calor dele cortando a névoa como uma lâmina. Elara se ergueu, a transformação completando-se em uma explosão de pelagem e fúria, sua loba cinzenta emergindo plena pela primeira vez em anos. Eu não sou sua, rugiu ela, voz mental ecoando no campo. Ela saltou sobre Draven, presas cravando em seu ombro, o gosto de sangue amargo em sua boca, misturando-se a uma euforia libertadora. Thorn se juntou a ela, os dois alfas unindo forças em uma dança mortal. Juntos imobilizaram Draven, Thorn pressionando uma pata em seu pescoço, enquanto Elara o fitava com olhos verdes flamejantes. Sua traição acaba aqui, rosnou o rei. E com um golpe final Draven caiu, o corpo inerte na neve, seus rebeldes se rendendo em ondas de uivos derrotados. O campo silenciou, o vento carregando o cheiro de vitória e exaustão, enquanto a matilha de Thorn uivava em triunfo, a lua invisível testemunhando a união. Eles retornaram ao forte ao entardecer, feridas sendo lambidas em salas aquecidas por lareiras rugentes. Elara, de volta à forma humana, sentou-se nos joelhos de Thorn em sua câmara, o corpo dolorido, mas vivo, o Bond agora uma chama constante que aquecia cada respiração. Seus dedos traçaram as cicatrizes dele, e ele capturou sua mão, beijando a palma com uma ternura que derretia o último resquício de gelo. Você foi magnífica, minha loba, murmurou ele, os lábios descendo por seu pescoço, presas roçando a pele sensível em um rosnado faminto. Eu não sinto calor há muito tempo, ecoou ela as palavras antigas, mas agora com um sorriso, os olhos verdes cheios de fogo. Thorn a deitou nas peles, seus corpos se entrelaçando em uma dança lenta e sensual, mãos explorando curvas com reverência e urgência. Ele a possuiu com gentileza feroz, cada movimento um juramento, o Bond selando não só almas, mas destinos. No clímax, uivaram baixinho, o som ecoando pelas paredes de pedra, uma promessa de lealdade eterna. Eldória se curaria das sombras, clãs se unindo sob o novo equilíbrio, mas ali, no calor de seus braços, Elara encontrou sua redenção, não mais exilada, mas rainha, amada e inteira.
O inverno persistia fora, mas dentro, o fogo deles ardia eterno, tecendo um legado de desejo e força nas terras sombrias do reino.